Meu Deus, tô sem voz hoje, bro. Hey, bro, eu sou o Joãozinho, trazendo mais um vídeo aqui pra esse canal maravilhoso, que vocês amam, que vocês adoram. Tá, eu sei que o meu cabelo tá todo bagunçado, meu cabelo tá todo estranho, né? Olha que coisinha linda e maravilhosa, ó. Meu Jesus amado, que cabelo feio é esse, meu Deus. Eu vou até sentar pra falar aqui pra vocês, que eu sou um pouco sedentário, né? Fiquei 5 segundos de pé, já tô cansado. Então eu vou sentar aqui pra falar com vocês. Mano, vocês amam os vídeos de comida que tem aqui no canal, que eu fico 24 horas comendo um tipo de comida e a outra pessoa, que é a participante, que é a que concorre comigo, fica comendo outro tipo de comida. E hoje, basicamente, eu vou trazer um vídeo 24 horas só comendo comida normal versus comida de gelatina. Comida de gelatina é um pouco difícil, por quê? Porque, mano, o que que tem pra comer de gelatina, sabe? Gelatinoso tem fine, então eu posso comer todos os tipos de fine pelo meu dia inteiro. Eu também posso comer gelatina normal, sabe? Gelatina normal posso fazer e ficar comendo gelatina normal. Gelatina normal o meu dia inteiro também. Então a gente vai no mercado, a gente vai comprar umas fines, vamos comprar algumas coisas de gelatina. E comida normal é comida normal, né, mano? A gente vai ter que achar tipo um ovo normal versus um ovo de gelatina. Então a gente vai fazer um versus bem certinho hoje. Tudo que tiver de gelatina vai ter que ter de comida normal. Então tudo que tiver de comida normal vai ter que ter de gelatina também. Vai ser tipo um versus diretão mesmo, bro. Não vai ser tipo só comida normal versus comida de gelatina. Não, a comida vai ter que ser a mesma. A comida que tiver normal, a gente vai ter que achar essa comida de gelatina. E agora eu vou colocar um boneco, eu não tô aguentando. Esse cabelo não tá muito feio, meu Deus. Amor, é o seguinte, eu vou fazer o vídeo. Dá um beijinho. Eu vou fazer o vídeo onde vai ser um comendo comida de gelatina, tipo fine, comida de gelatina em geral, e o outro comida normal. Eu quero comer fine. Você quer fine? Eu amo fine. Mas é o dia inteiro comendo fine. Não, você pode comer o dia inteiro fine e também comida de gelatina, sabe? Tipo, sei lá, a gente vai pegar a gelatina normal e vamos bolar um formato pra ela ficar parecendo uma comida. Resumindo, fine? Exatamente, fine, mas a gente vai dar um jeito também em outras coisas gelatinosas que eu vou no mercado ver. Deixa eu pensar um pouquinho, posso pegar? Aí eu que vou escolher? O quê? Qual que vai ser qual? Não, porque tipo assim, vai ter que comer melancia, então tem que comer melancia de fine versus melancia normal. Ah, entendi. E você não gosta? Escolher? O quê? O que eu quero comer? Pode, tô aqui pra você escolher se você quer gelatina ou comida normal. Não vai ser Joaquim Pô, nada? Não, eu deixo. Nossa, que bonzinho. Eu deixo os convidados escolherem no meu canal. Nossa, que bonzinho. Eu achei que você ia pedir pra fazer Joaquim Pô. Deixa eu ver. Eu vou escolher, sabe o que? Fine. Mas pode beber água ou tomar suco? Pode, pode. É só a comida, entendeu? Em relação à bebida, pode qualquer coisa. Então deixa eu sair daqui, né? Porque ninguém... Não, mas desliga a câmera, eu quero peidar. Então peida, vida, vou desligar. Melhor ir no mercado do que ficar aqui com esse cheiro de gambá podre, meu amor, Deus do céu. Não fede. Ah, não fede não, imagina. Então, amor, você vai querer fine mesmo. Bom. Então vou lá comprar abaixo aqui, bro, faz um Depp for Haters pra começar o vídeo. Você já é linda, meu amor, você é perfeita. Coisa amiga que eu amo, tô indo no mercado. Tá com um pouco de bafo, vida, você. Que tá? Horror! Mas eu te amo mesmo. Mas eu te amo mesmo assim. Tô indo no mercado. Back to those days. Gente, eu tô aqui. Olha o tanto de fine que tem pra gente comprar, meu. Tem muito fine. Só que eu preciso achar fines que tenham coisas na vida real, entendeu? Não adianta nada eu pegar o fine de ursinho, porque eu não vou conseguir comer um urso na vida real, né? Então eu tenho que olhar bem direitinho aqui as fines que eu vou pegar e depois eu mostro pra vocês. Bro, Deb, bro, agora, ó, bananinha. Vou pegar a fine de bananinha, que é uma fine tranquila. E agora eu preciso levar banana também pra competir com a fine de bananinha. E por aí vai, agora eu vou pegar mais coisas aqui. Só pra vocês terem uma noção do desafio, mano. Eu quero almoçar Coca-Cola com hambúrguer. Então, tecnicamente, eu tenho aqui minha Coca-Cola, tranquilo. E também tem aqui meu hambúrguer, né? Meu cheeseburger, bro. E a Luísa, ela tem a fine de Coca-Cola com hambúrguer, mano. Isso aqui não vai sustentar nada a Luísa, tadinha. Meu Deus do céu, porque é totalmente gelatina as comidas. Então... uma foca. Então já vamos deixar claro aqui, a gente vai prolongar o desafio até onde a gente conseguir. Caso a Luísa sinta muita fome, muita, muita mesmo, a gente vai dar uma pausa no desafio e depois continua, entendeu? Porque, tipo, não tem como ela ficar o tempo inteiro sem comer, só comendo fine. Só que a gente vai levar o máximo que a gente conseguir. Vamos falar isso pra ela agora. Amor, deixa eu te falar uma coisa. Oi, é o seguinte, gente. Só comprei fine pra você e gelatina normal. Caso você passe mal, não aguente, sabe? Tipo, pô, não dá, aí você pode comer alguma coisa normal. Óbvio, né? Não, vou morrer. Tá bom. Pelo vídeo, vou morrer pelo vídeo. Mas, gente, eu vou dar minha alma pra vocês. Mas a gente vai levar até o máximo que a gente conseguir. Tá bom. Tipo, ai, não deu, não aguento, não aguento, preciso comer. Porque deve ser meio enjoativo, fala sério. Não, mas não é enjoativo, se for enjoativo a gente não liga. O problema é se você estiver morrendo de fome. Mas por enjoativo não, porque você que escolheu, bro. Não. Então vamos lá pra você ver as comidas e já começar a comer, que eu já tô com fome já. Tá bom. Você já tá com fome de fine, já, que é a única coisa que você vai poder comer hoje. Eu não, tô com zero fome, juro. Mas vai comer um pouquinho de fine. Amor, seu almoço vai ser isso, fine e coca. Eu me arrependi, eu queria o seu hambúrguer. Amor, mas olha aí. Eu pensei nisso.
eu pensei... Ai, eu voltei. Que Fini ia ser gostoso. Não, eu pensei na emoção. Eu achava que tanto que Fini ia ser gostoso, tanto que ia ter comidas que eu não ia gostar. Mas, ó, hambúrguer. Ai, vida. Amor, mas é o desafio. Mas, ó... Pode trocar? Pode, mas aí você vai ter que comer a banana. E eu comer a Fini de banana. Ah, não. Fini. É, ó, porque, ó... Depois, ó, quando chegar no lanche da tarde, você pode comer o Fini de bananinha, que você gosta, e eu vou ter que comer banana. É, não, esquece. Gente, eu prefiro morrer do que comer a banana. Amor, ó, só dá um cheirado. Não, eu não gosto, filho. Sabe, gente, é sério, eu tenho um preconceito muito enorme com banana, juro. Pode me dar qualquer fruta, menos banana. Não pode dar nenhuma fruta, amor, você não gosta de nenhuma. Mas eu não gosto, eu odeio banana. Tá bom, mostra seu almoço aí pra gente, ó. Hambúrguer e coca. O meu também é hambúrguer e coca de verdade. Ai, que legal. Ó, para. Sem agressão física aqui nesse canal. Então já vou colocar meu hambúrguerzinho aqui, né, bro? Eu acho que é 2 minutos, né? Não sei, mas vou colocar 2 minutos aqui. Meu, não achamos Fini de melancia e eu vou fazer um negócio muito louco, uma experiência doida aqui que eu vi no canal do Enaldinho já. A gente vai cortar essa melancia na metade, a gente vai tirar todo o recheio da melancia, toda a fruta da melancia. Vou colocar gelatina dentro dela, vou colocar no congelador e a gente vai virar uma melancia de gelatina. De gelatina. A gente vai dar certo? Não sei, mas vamos tentar agora. Mano, eu acho que vai ser difícil. Então o primeiro passo é cortar a melancia no meio e tirar toda a fruta da melancia. Vai fazer na sujeira? Vai fazer na sujeira. Eu vou limpar? Vou, né? Infelizmente vou ter que limpar. Você me ajuda? Ajudo, vida. Então vai, vamos cortar a melancia aqui, bro. Eu nem sei se essa é a faca de cortar a melancia, mas... Jesus. Oh, mas é uma melancia pequenininha, não é mais bonitinha? É, ela é fofa. Nossa, é muito nossa, linda, que mano. Linda. Nossa, é muito bonita. E por que você tem semente de um lado? Sei lá, ela vem com defeito. Juro, eu tô quase comendo, gente. Pra quem não sabe, eu não gosto de nenhuma fruta. Eu tô achando ela muito bonita. Ó, amor, qual que a gente vai... Essa aqui tá mais feinha, eu acho que a gente cortou mais errado. Ah. Então eu vou tirar daqui o... toda a fruta da melancia, tá bom? Tá bom. Gente, olha, agora o João tá tirando, ó. Eu vou tirar tudo isso aqui, eu vou colocar aqui. E a gente não vai desperdiçar, tá? A gente vai fazer um suco depois. Vou fazer um sucão de melancia, show. Mano, eu vou tirar tudo aqui, depois eu volto pra vocês pra mostrar direitinho. É, ele vai bro. Tirar tudo isso daqui, tá vendo? Da melancia, gente. Mas esperamos que dê certo. Aí esse ele vai comer e esse já vai fazer a gelatina pra eu comer, entendeu? Meu, eu não gravei pra vocês direitinho porque a Luísa foi secar o cabelo. E se eu fizesse isso sozinho, ia acabar dando ruim. Eu fiz a gelatina e coloquei dentro da melancia e pus no freezer. Mano, olha como é que tá. Gente, tecnicamente fica muito bonito. É tipo a melancia e aqui dentro a gelatina. E a gente colocou no freezer pra gelar mais rápido. Meu, se isso aqui cai, ia fazer uma lambança. Então vou deixar a geladeira bem fechadinha e ninguém mexe aqui. Então estamos aqui com a nossa primeira refeição. Amor, ó, o seu tem coca e hambúrguer. Amor, será que eu vou primeiro comer ou será que eu vou primeiro beber? A sua coca? Vamos primeiro a coca? Acho que eu vou beber um pouco. Então deixa eu pegar minha coca também pra gente fazer a comparação dessa coca de Fini com olha, a coca gente, de... Olha, gente, será que é assim, ó, só... Toma. Eu vou comer mesmo? É. Você é de comer? Tudo? Nossa, isso não é Fini, não. Óbvio que é Fini, tá escrito Fini é Fini. É ruim? É que eu gosto de coca muito. Tá, mas tem gosto de coca? É muito ruim. Não é chiclete. Gente, é chiclete, mas não deixa. Errou, amor. Mas é chiclete, vida. Mas de pouco eu não tô com fome, né? Imagina é mesmo? Com fome. Pra comer chiclete. Agora vamos comer hambúrguer. Nossa, não gosto de coca. Vamos comer um hambúrguer. Mano, vou almoçar chiclete, que absurdo. Que bom como eu tô com fome, velho. Mano. Eu comi bastante ontem à noite. Mas vou te falar que isso aqui tá como. Eu não gosto muito desse hambúrguer de micro-ondas. Nossa. Mas eu acho que é melhor que isso, né? Se fosse Fini. Até é Fini. Não, é chiclete. É chiclete de Fini. É, né? Chiclete. Então. Tá quente? Então, a nossa primeira refeição. Deu hambúrguer aí, se é gostoso, se é melhor que a coisa. Nossa, começa muito duro. É porque é chiclete. Oxi. Ah, eu ia pedir pra experimentar, mas eu não posso. Verdade, pode experimentar o seu. Só seu. É muito ruim, é muito ruim. Nossa, a gente não recomenda essa Fini. Então deixa, eu vou comer meu hambúrguer aqui. Nossa, amor, é muito ruim. Tem que comprar uma coisa melhor pra mim. Amor, eu não sabia, eu achei que era gostoso. De novo. A Luísa falou que tá com fome, a gente tá aqui assistindo Netflix, então eu falei, pô, vamos comer a banana nem agora. Nem faz muito tempo que a gente almoçou, mas é que hoje eu tô com fome, né? Porque chiclete... Não alimenta. Não alimenta. E, gente, eu tô bebendo muita água, porque... Quando eu tô com muita fome, eu sempre aviso minha mãe. Eu falo, mãe, eu tô com fome. Sabe o que ela faz? Sabe o que ela fala pra mim? Ela fala, filha, se você sempre beber água, você não vai morrer de fome. Aí eu sempre bebo água. Não. Para, amor. Sabe que eu não gosto. Gente, eu não gosto de banana. Mãe, amor, abre sua bananinha. Amor, você tá infestando meu quarto com esse cheiro. Gente, é sério. A Luiz odeia banana, mas é tipo muito. Por favor, amor.
E juro, se você me propor um desafio muito nojento, tipo, comer uma minhoca, eu prefiro comer uma minhoca do que comer a banana, de verdade, no meu coração. Gente, não sei o que aconteceu comigo, algum trauma de infância. Eu nem abri esse então, negócio. Ó, o desafio é você me dar um beijo depois que eu começo a banana inteira. Ah, amor, um cheiro, por favor, amor, vamos pra outro lugar. Gente, eu vou terminar de comer a banana e vou voltar pra Luísa comer a bananinha dela, porque ela não consegue ficar perto da banana. Obrigada. Depois que eu já comi toda a banana. Gente, eu odeio banana, mas é que essa filha eu gosto. Que é a filha de bananinha. Só de pensar que ela tem alguma coisa a ver com a banana, eu já não gosto. Mas ela é boa, assim, gente, que eu já provei. Mas só dela ter um parentesco com a banana... já não é tão legal. Não, mas melhor do que ficar comendo chiclete, né? É. Você come fino de bananinha, melhor do que ficar comendo chiclete. Então aí, gente, esse aqui foi o nosso lanche da tarde. Eu comi uma banana, que eu tava sem fome. E a Luísa vai poder comer a fine dela e até esgotar isso aí, bro. A gente queria melancia, né? Porque a gente queria fazer o teste, queria fazer o experimento. Queremos. Só que a melancia não congela, não vira gelatina normal. Então a gente vai comer morango, né? Eu, no caso, vou comer morango. E a Luísa, fininho de morango. Não é o mesmo formato? Não é. Não é. Mas, morango... Não consigo abrir. Abre pra mim! Abre pra mim! Eu queria comer fofinho. Eu tô gostando também desse morango aqui. Por quê? Ele não tá bom? Tá, mas eu queria fine. Agora me dei bem, hein, gente? Uhum. Mas, mano, eu tô quase desmaiando de fome. A Luísa comeu a fine de banana inteira. Meu Deus do céu. Pareceu insomeada. Alimenta até, sabia? Alimenta. O pacote inteiro de fine, juro que alimenta. Não, não é nutriente. Não faz bem. Só que mata a fome, entendeu? Bem não vai fazer. Tipo, seu corpo deve estar pedindo arrego aí. Só que pelo menos não mata a fome. A gente fica assistindo filme, assistindo série aqui, a gente nem percebe, só vai comendo. Mas eu também tô comendo só fruta hoje. Eu comi banana, comi morango. Então faz bem. Mas eu comi um hambúrguer também, né? Então eu tô balanceando. É verdade, ele tá balançando saudável ou não saudável. Eu comi hambúrguer e Coca-Cola e banana e aqui. E depois eu vou comer o quê? Melancia. É verdade, tá de boa. Meu corpo tá gostando de mim hoje, você tá te odiando. Tá mesmo. Meu corpo tá aqui. O que você tá fazendo? A gente foi dormir cedo, certo? Certo. Eu tô com a... Ai, que horror. Mano, é sério, a gente não escovou os dentes, a gente não fez nada, a gente só acordou. E a gente não comeu nada. Ai, amor, que doido, meu Deus. E a gente, ia comer de madrugada pra gente acabar o desafio. Só que a gente não comeu. A gelatina congelou no freezer de madrugada. A gente botou na geladeira, aí ela derreteu. A gente botou no freezer de novo. Então a gente vai tentar ver como que vai ficar, tipo, ela meio congelada, é meio congelada, não. É congelada, meio mole. A gente vai ver como que vai ficar. Só que a gente vai, tipo, comer de café da manhã. Porque já é outro dia de manhã. É melancia de café da manhã. E aí vai acabar o desafio, né? É. Era pra ter acabado de madrugada, só que a gente dormiu e esqueceu de gravar e dormiu. E agora a gente vai gravar agora de manhã. Vamos escovar os dentes, né? Porque você tá com bafo, ó. Nossa. Gente, a nossa melancia de gelatina não deu certo. Vamos jogar um pouquinho na pia pra ver? Tá vendo? Nossa. Virou água com gelatina. É porque a gente primeiro colocou no freezer, congelou, depois a gente colocou na geladeira. E aí derreteu e o gelo ficou. Na geladeira e aí não congelou de novo. Por causa do gelo, entendeu? A gente tinha que deixar em um só pra fazer. Mas é, ó, gente, é gelatina com melancia. Água. E o gosto de... Nossa, que lindo. Ai, eu não podia comer! Meu Deus, eu só experimentei, gente. Gente, você ultrapassou, saiu do desafio, ó, perdeu. O meu tá aqui, ó, só pra finalizar. Perdeu, João Marcos. Perdeu. Comendo a melancia. Perdeu. Meu, dei uma experimentadinha sem querer. Não foi experimentada, é que eu fui pegar o gelo e chupei o dedo. Tem gosto de gelatina, ó. Não, tem gosto de melancia. De melancia de gelatina? Gelatina de melancia. Não, mas a gelatina pegou muito gosto da melancia, muito. Gente, então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Beijo, tchau, valeu. A Luísa vai ficar comendo isso aí de colher mesmo. E é nóis, bro.